Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos à última parada do Jornadas Heróicas. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, ative as notificações, deixe seu comentário, dê o seu like. Vamos falar hoje, então, nessa última parada das nossas Jornadas Heróicas, vamos falar sobre os heróis que se forjam na luta do dia a dia. Segundo Campbell, a jornada do herói é composta de 12 etapas. O herói atravessa todas essas etapas até alcançar a última. E essa última que é denominada o regresso com o elixir. Quando retorna para casa com o elixir, com essa fórmula mágica, com essa fórmula curativa, transformadora, e com ele ele ajuda a sua comunidade. Então, quais os elixires dos heróis pretos, das heroínas pretas do nosso mundo, do mundo contemporâneo? Observe que as questões sociais conferem heroísmo a jornadas que deveriam ser garantidas por direitos e, fundamentalmente, pelo direito constitucional, como, por exemplo, o acesso à educação e o acesso à saúde. Como aquelas matérias do telejornal em que crianças e jovens pobres que ultrapassam diversas barreiras para conseguir frequentar a escola ou a universidade. A nossa sociedade, estruturada na desigualdade e no racismo, impacta na nossa noção de herói, que por muitas vezes cai na romantização das dificuldades para valorizar a ação do indivíduo. É importante notar que essas matérias de jornal, essas matérias em programas de televisão, que retratam como jovens negros venceram a dificuldade, a pobreza e a miséria e conseguiram seu lugar ao sol, apesar de todas as dificuldades, são narrativas que têm como intenção e que provocam o efeito de reforçar a meritocracia, de reforçar a ideia do que alguém já falou de negro único, como se a situação dos outros negros e das negras fosse um resultado de uma certa atitude relapsa em relação à vida, como se fosse resultado também de uma falta de esforço, como se fosse resultado também de colocar na cabeça, de acreditar nessa falsidade que é o racismo, ou seja, basta acreditar, basta se esforçar, que qualquer pessoa, não importa a sua condição, pode superar as dificuldades que a vida impõe. Essa narrativa, além de falsa e também quase cínica, eu não sei porque eu pus o quase aqui, porque ela é totalmente cínica, na verdade ela tenta encobrir um mundo que é atravessado por imensas desigualdades, um mundo economicamente organizado para que poucas pessoas se sirvam do trabalho da maioria das pessoas, o mundo em que a questão racial, de gênero, são pontos fundamentais para que essa desigualdade econômica possa se reproduzir e possa, mais do que se reproduzir como um dado natural. O jovem preto periférico vislumbra nas narrativas e representações construídas por jovens parecidos com eles a possibilidade de reconstruir a sua própria história. Ser um negro bem-sucedido, ser um negro ou uma negra que passam por um processo que os coloca numa posição diferente da grande maioria, façam que se tornem referências. E nesse sentido é importante entender como esse processo de tornar-se referência impacta, não apenas nos indivíduos que se tornam essa referência, mas entender também como isso é lido pela sociedade de uma maneira geral, o que nos leva a pensar também na responsabilidade política, no papel de formação e no papel também do diálogo e, mais do que isso, no papel da compreensão de como os conflitos políticos eles se dão nesse contexto em que você tem negros e negras em posições distintas daquelas que historicamente forjam a política brasileira, que moldam as relações econômicas e que também constituem o nosso imaginário social. Como um elemento da cultura hip-hop, o rap foi se estabelecendo como prática cultural relacionada a jovens periféricos, sobretudo negros. É importante falar do papel de África Bambaataa,
África Bambaataa, músico norte-americano, fundador do hip-hop e criador do que viria a ser a batida base do funk carioca. Aponta que uma das bases do movimento, África Bambaataa diz isso, é o conhecimento. A linguagem do rap deve necessariamente ser instrumento de denúncia e resistência. Deve discutir temas como racismo, violência urbana e policial. Então vejo que os anos 70 e 80, que produzem o rap, mas que produz também todo o contexto do movimento Black Power, chega ao Brasil. E os bailes black são justamente essa forma de conexão do negro brasileiro com a diáspora e as formas de resistência diaspórica. Portanto, dizer que o movimento negro, ele não é uma coisa só, ele não é estático. O movimento negro se organiza a partir dos desafios que o mundo apresenta. Não estamos falando da ancestralidade aqui, não estamos falando como os mitos, eles organizam nossas formas de luta. Não falamos aqui agora como os orixás, eles nos ensinam, né, a partir da sua história, da maneira com que as histórias são narradas, não apenas que nós devemos ser os melhores, não devemos nos inspirar nos seus grandes feitos heróicos, mas temos que olhar também de maneira generosa, né, a generosidade dos orixás nos deu isso, de maneira generosa a maneira com que eles também falharam, a maneira com que eles foram limitados, a maneira com que eles muitas vezes usaram os seus poderes e as suas capacidades, nem sempre de maneira positiva, de maneira boa, de maneira eticamente positiva, ou aquilo que pode ser aprovado por cada um de nós. A cultura hip-hop é parte fundamental do movimento negro. O break, o grafite, o rap são formas de resistência do negro naquele momento. O rap inventa a juventude negra, tal como o rock, cujas origens são negras, mas que culturalmente foi apropriado por uma cultura que rechaçou o negro durante muito tempo. O rock inventou a juventude branca. O rap inventou a juventude negra como uma forma de resistência e de continuidade da vida de negros e negras na sociedade contemporânea. Até a real difusão do rap e do funk no Brasil, a poesia preta socialmente engajada raramente furava a bolha racial. O que se ouvia de música que falava abertamente das questões raciais ou de identificação positiva negra era relegado especialmente ao samba. Leci Brandão e Bezerra da Silva sempre cantaram sobre o tema. Pelo lado soul, o recém-falecido Gerson Kim Combo tinha essa característica. Os artistas mais populares, com músicas executadas em todo o país, Gilberto Gil e Jorge Benjor, eram exceções. Mas ainda assim, o rap e o funk escancararam a realidade dos jovens negros de periferia com alcance que nenhum artista antes fez. Quem teria propriedade para cantar "Eu só quero ser feliz, andar tranquilamente na favela onde eu nasci e poder me orgulhar de ter a consciência de que o pobre tem seu lugar"? Além da denúncia de uma estrutura opressora, o rap inclui no seu discurso a construção de imagens, representações e valores positivos dos corpos pretos e sua cultura. Apresenta um discurso que pode ser taxado como moralista ou condenar o uso de drogas, as tretas, a malandragem, quando na essência busca passar uma imagem positiva aos seus. Representa uma quebra do monopólio branco sobre a representação do negro no Brasil. Nesse sentido, é interessante pensar nos agentes do movimento rap como intelectuais orgânicos. Lembrando que o conceito de intelectual orgânico é um conceito que nos remete ao filósofo italiano Antonio Gramsci, que falava da relação dos intelectuais com os movimentos políticos e com as transformações sociais. Intelectuais orgânicos, portanto, são intelectuais que devem ser compreendidos, é a maneira de entender o intelectual como presente e posicionado dentro dos conflitos sociais do seu tempo. Quero dizer que nesse trabalho que é levado a termo no campo da cultura, nessa batalha, no conflito que se dá no campo da cultura, eu enxergo heroísmo. Não apenas porque aqueles que fazem arte no Brasil e fazem cultura no Brasil, num país como o nosso, marcado pelo autoritarismo, num país como o nosso, marcado pela desvalorização da cultura, quem insiste
portanto, faz um caminho, que é um caminho de aventura, ou seja, se lança uma aventura como faz o herói, pelo tudo que vimos até agora, ou seja, o herói é aquele que se lança em direção a uma aventura, o artista no Brasil é aquele que se lança em direção a uma aventura. Quantas vidas, já que o herói é aquele que se sacrifica para que os outros possam viver, quantas vidas o rap salvou? Tive uma conversa recentemente com o Mano Brown aqui nesse canal, uma conversa que você pode acompanhar aqui. É só apertar o card aqui, ele deve estar por algum lugar aqui. Mas a questão é que o Mano Brown, ele, em uma de suas músicas, Júri Racional, ele fala algo muito interessante. Ele fala algo mais ou menos assim. Essa é a questão, autovalorização. Esse é o título da nossa revolução. A conscientização, portanto, como o primeiro passo para o caminho do herói. Mas veja que autoconscientização, ser tomado por uma autoconsciência, ou por uma consciência que é uma consciência necessariamente crítica, entendamos crítica como aquilo que faz com que nós entendamos quais são os limites do mundo em que vivemos, e mais do que isso, que faz com que nós tenhamos a compreensão de quais são nossos próprios limites, a fim de superá-los. Então vejam que o herói, o início da sua jornada não é uma jornada em que ele se sente absolutamente pleno de poderes. É uma jornada que ele começa com dúvidas, inclusive em relação à sua própria capacidade de se lançar em direção a essa aventura. O herói, portanto, é aquele que hesita. O herói é aquele que é corajoso justamente porque ele tem medo. Porque ter coragem é justamente enfrentar o medo e não ter contato com aquilo que você teme. Então vejam que a ideia de autovalorização, a ideia de autoconsciência, a ideia de tomar para si uma consciência crítica, que é a consciência negra, né, especificamente falando desta questão, é justamente o lançar-se em direção à aventura para que possamos buscar aquilo que precisa a nossa comunidade. E é isso que faz o herói. Disse o Brown na entrevista, algo interessante que tem uma relação direta com o que a gente está dizendo agora. Ele diz o seguinte, que nossas conquistas não são individuais, nossas conquistas são coletivas. E de que as conquistas que o Racionais teve se refletem nas conquistas de todos aqueles que foram educados, no sentido de foram constituídos e que aprenderam a sobreviver no inferno, a partir da música, a partir da arte, a partir do elixir que nos trouxe, Racionais MC, que nos trouxe também Dexter, que nos trouxe Gog, que nos trouxe Taíde e DJ 1, que nos trouxe e que nos trazem ainda vários outros heróis e heroínas que compõem toda essa possibilidade de continuarmos na luta, não pela sobrevivência única e tão somente, mas uma luta por constituir novas formas de vida, e incluindo aí a política, a economia e a cultura. É o fim de uma suposta humildade, do sentimento de inferioridade que tanto agrada a elite assentada na Casa Grande, acostumada a se beneficiar da mansidão, ou seja, do medo de nossa boa gente de cor. Eles apelam para a consciência de cada um, para mudanças de atitude que só podem partir de escolhas individuais, mas a autovalorização e a dignidade de cada negro, de cada mulher negra, de cada pessoa negra, de cada ouvinte do rap, depende da produção de um discurso onde o lugar do negro seja diferente do que a tradição brasileira usualmente indica. Eu não sou artista. Artista faz arte, eu faço arma, sou terrorista. Disse Mano Brown, com a compreensão de que suas palavras podem destruir um sistema de crenças e contribuir para a elaboração de ideias revolucionárias. Se a mensagem é da paz para a periferia, ela é de contraposição e agressão ao sistema. Quem disse isso também foi Malcolm X. Quando perguntado sobre a possibilidade de brancos contribuírem para a luta antirracista, ele disse, sim, brancos podem contribuir, brancos podem ser aliados na luta antirracista, mas desde que eles não sejam aqueles que pedem moderação. Por que Malcolm X disse isso? Porque muitas vezes
Os brancos, ao pedirem moderação, eles estão também desvalorizando a nossa capacidade de compreender quando é o momento de estabelecer o consenso, quando é o momento de selar a paz por meio de uma negociação, mas quando também é o momento de não abaixar as armas e não ceder a qualquer forma de negociação. É nos tirar a ideia de que nós compreendemos muito bem aquilo que para nós é inegociável, ou seja, que brancos sejam aliados, mas desde que não sejam, e entendam a metáfora, algodão entre cristais. E quero dizer também o papel de negros e negras que estão na academia. Porque para nós também estar na academia é se lançar em direção a uma aventura. Uma aventura tipicamente que nos remete ao caminho do herói. Porque vamos, ainda que com muito medo, entrar num mundo que é um mundo desconhecido, um mundo inóspito, um mundo que até então não conhecíamos. Esse é o mundo da academia, o mundo da universidade, o mundo do conhecimento teórico, que na maioria dos casos não apenas despreza conhecimentos outros, que não são aqueles conhecimentos que servem para solidificar o estado do mundo, para torná-lo natural, mas despreza até mesmo aquilo que está diante dos seus olhos, que é a profunda desigualdade social. Não é possível para nós que a luta antirracista desvalorize o conhecimento filosófico e científico. Não é possível para nós que queremos modificar o mundo a desvalorização de irmãos e irmãs que lutam no interior da academia e que disputam o espaço dentro da academia. Não é possível que nós caiamos num praticismo, como se houvessem os militantes e os acadêmicos, como se os acadêmicos não pudessem ser militantes, ou como se os militantes não tivessem. E veja, não falam da possibilidade, mas falam da necessidade de ampliar os seus horizontes de ação, que ainda que não se apresentem no mundo, podem se apresentar, sim, se houver uma leitura das possibilidades, das frestas que se abrem nesse mundo, que muitas vezes o trabalho intelectual, o trabalho cultural, podem nos fazer enxergar. O grande Emicida, né, quando canta sobre essa necessidade de subverter os lugares de submissão que nos são material e ideologicamente colocados, Emicida diz o seguinte: eles não aguentam te ver livre, imagina te ver rei. O abutre quer te ver de algema para dizer, ó, não falei? Essa estrutura que mina a autoestima e, mais do que isso, determina limitações à vida de negros e de negras. Porque uma vez que você não considera a possibilidade de estar em outro lugar, dificilmente você irá se mover em direção a esse lugar. Porque você é incapaz, inclusive, de concebê-lo. Então vejam que, no nosso caso, no caso daqueles que lutam por um mundo melhor, a arte, a teoria, o estudo, pode nos levar a pensar em outros lugares. É aquilo, né, que a gente pode chamar também de afrotopia, afrotopos. São outros lugares do mundo constituídos a partir de uma visão africana. E vamos lembrar que África não é aquilo também que é contado pelos brancos. A África também pode ser um lugar imaginário, mas um lugar de sonho, um lugar também que nos conduz a uma transformação do mundo real. A afrotopia. O lema 4P, Poder para o Povo Preto, foi absorvido após o Rapper X ler uma matéria sobre os direitos civis nos Estados Unidos, da luta pelos direitos civis nos Estados Unidos, e a atuação dos Panteras Negras, por exemplo. Se não mostramos a um povo outras coisas, ele não saberá o que é, o que foi e o que pode ser. Quero lembrar aqui de Leila Gonzalez, quero lembrar de Milton Santos, Beatriz do Nascimento, quero lembrar aqui também de Angela Davis. Não posso esquecer também Guerreiro Ramos. Não posso esquecer Abdias do Nascimento. Não posso esquecer Clóvis Moura. Ou seja, são os nossos intelectuais orgânicos. São pessoas fundamentais para a nossa luta, que desenvolve pelo alto
mas se desenvolve no chão. E veja, os intelectuais lutam pelo chão. Aqueles também que estão no movimento, aqueles que estão também na lida do dia a dia, aqueles que estão resistindo na cidade, no campo, eles também lutam pelo alto. Não existe possibilidade de apartar, de separar, né? Colocando diferenças hierárquicas entre a luta no campo da intelectualidade e a luta que se desenvolve a partir da militância do dia a dia. Porque os intelectuais militam no dia a dia. E aqueles também que estão resistindo no campo e nas cidades, eles também elaboram intelectualmente aquilo que vai ser fundamental para a abertura de campos futuros. A descolonização do pensamento científico, proposição de políticas de promoção da igualdade racial, o controle dos estudos e pesquisas sobre os negros, são projetos dessa intelectualidade preta. Algo violentamente pacífico que sabota o raciocínio e abala o sistema nervoso central de produção do conhecimento acadêmico eurocentrado brasileiro. A educação e o conhecimento são parte fundamental da resistência e da luta do povo preto no Brasil. Quero só que vocês imaginem uma coisa. Vamos pegar duas figuras incríveis, maravilhosas. Vamos pegar Conceição Evaristo e Ana Maria Gonçalves. As duas grandes escritoras negras do Brasil. Imagine só se nós pudéssemos multiplicar Ana Maria Gonçalves e Conceição Evaristo. Se nós pudéssemos dar aos jovens negros a possibilidade de receber os subsídios para que eles pudessem almejar o virtuosismo, o brilhantismo de Ana Maria Gonçalves e de Conceição Evaristo. Imagine o que poderia ser ter outras pessoas como essas duas grandes escritoras, numa população que compõe 56% da população brasileira, segundo números oficiais. Ou seja, a educação, ela tem que ser negada, a universidade tem que ser desvalorizada, principalmente quando se trata de pensar a universidade como um lugar do povo negro. Porque caso não seja assim, as consequências podem ser muito, mas muito complicadas para aqueles que querem reduzir o negro a uma condição de subalternidade, para todos aqueles que querem naturalizar a desigualdade social no Brasil, para todos aqueles que são inimigos da democracia. Nesse contexto, despontam lideranças periféricas e os coletivos, que ressignificam os lugares de onde vêm ao contarem outras histórias, que não somente as de violência, criminalidade e pobreza. Afirmam Jailson de Souza, fundador do CEASM, Centro de Estudos e Ações Solidárias da Maré, e do Observatório das Favelas, que a música e a dança, especialmente o funk, o samba, o hip-hop e outras manifestações de potência tornaram-se cada vez mais abrangentes e envolventes, forjando um estilo de ser jovem das favelas e periferias. Acima de tudo, as favelas particularmente passaram a contar com novas organizações sociais na educação, nas artes, na pesquisa, gerando novos sujeitos, capazes de interpretar a realidade desses territórios a partir de novos paradigmas, novas formas de compreensão das dinâmicas, das práticas e das representações do mundo produzidas pelos atores locais. Eu quero lembrar aqui mais uma vez meu camarada Luiz Antônio Simas. O Simas, ele sempre se refere às brechas, à brasilidade como aquilo que se manifesta nas brechas diante do monolito que é o Brasil institucional, que se coloca sobre o povo brasileiro de maneira massacrante, de maneira opressora, de maneira violenta. Então é justamente as brechas nesse monolito, que é o Brasil institucional, repito, é que forjam as possibilidades de transformação da nossa cultura, que forjam a ética do drible, que muitos chamam pejorativamente de jeitinho brasileiro, mas que, na verdade, é a forma com que nós descobrimos que é possível sobreviver à violência do Estado brasileiro e de parte da sociedade brasileira. Nesse sentido, que a gente faz a pergunta, né? Será que o nosso superpoder é simplesmente sobreviver? Será que é por isso que os heróis brancos sempre precisam de superpoderes? Uma vez que a sobrevivência
só se dá àqueles que aprenderam a caminhar pelas frestas. Aqueles que retiraram os seus superpoderes de outras situações. Ou seja, daqueles que, de alguma maneira, viram que a cor da sua pele, suas características físicas, o seu pertencimento ancestral, não eram fontes de degradação daquilo que eram, mas que eram formas de manifestação da potência que ainda carregava. Por isso a urgência de ressignificar muito daquilo que o nosso mundo nos reserva. Por isso a necessidade e a urgência de revolucionarizar o nosso olhar. Marielle Franco, mulher preta, mãe, cria da favela da Maré, defensora dos direitos humanos, socióloga e mestra em administração pública. Marielle foi eleita vereadora da Câmara Municipal do Rio de Janeiro pelo PSOL com 46.502 votos. A quinta vereadora mais votada da cidade do Rio de Janeiro, a segunda mulher parlamentar mais votada em todo o país. Marielle foi brutalmente assassinada com 13 tiros, justamente com seu motorista Anderson Gomes. Eu quero aqui reproduzir um discurso de Marielle Franco. Diferente do que se fala, ou infelizmente do que se costuma ver em casas legislativas como esta, não somos a minoria, somos a maior parte da população, ainda que sejamos pouco representadas na política. Ainda que ganhemos salários menores, que estejamos em cargos mais baixos, que passemos por jornadas triplas, que sejamos subjugadas pelas nossas roupas, violentadas sexualmente, física e psicologicamente, mortas diariamente pelos nossos companheiros. Nós não vamos nos calar. As nossas vidas importam. No Brasil, segundo o IPEA 2016, as mulheres negras brasileiras ainda não conseguiram alcançar nem 40% do rendimento total recebido por homens brancos. E somos nós, mulheres negras, dizia Marielle, que mais sofremos violências diariamente. Só quem acha que isso é normal é quem não sofreu no corpo o machismo e o racismo estrutural. Quem acha que isso não merece ser debatido na nossa educação é porque se beneficia das desigualdades. Marielle compreendeu a urgência de se ocupar espaços. A minha pergunta é, quem teria covardia, e esse é o nome, não há outro nome a dizer, que negaria a condição de heroína a Marielle Franco? Os pais de Marielle Franco vêm de longe, vêm de figuras históricas de resistência, como Luísa Marim, com quem compartilhou o refrão do Samba da Mangueira de 2019, passando pelo feminismo negro nos anos 70, que enegrece o pensamento, quando propõe uma perspectiva feminista negra, que emerge da condição específica do ser mulher negra, em geral pobre. Palavras de Sueli Carneiro. Sueli Carneiro diz que, segundo a antropóloga Lélia Gonzalez, as concepções do feminismo brasileiro padeciam de duas dificuldades para as mulheres negras. De um lado, o viés eurocentrista do feminismo brasileiro, ao omitir a centralidade da questão de raça nas hierarquias de gênero presentes na sociedade. E ao universalizar os valores de uma cultura particular, ocidental, para o conjunto das mulheres, sem as mediações que os processos de dominação, violência e exploração que estão na base da interação entre brancos e não brancos, constituíssem mais um eixo articulador do mito da democracia racial e do ideal de branqueamento. Já por outro lado, também revela um distanciamento da realidade vivida pela mulher negra, ao negar toda uma história feita de resistência e de luta, em que essa mulher tem sido protagonista graças à dinâmica de uma memória cultural ancestral, que nada tem a ver com o eurocentrismo desse tipo de feminismo. Marielle Franco, ao ter sua vida ceifada, concluiu a jornada de heroína. Porque Marielle Franco fez aquilo que se espera do herói na sua última etapa, que é justamente retornar a seu povo com o elixir. O elixir da redenção, o elixir que vai permitir o enfrentamento das dificuldades que fez com que a heroína começasse a sua jornada e se lançasse em direção à aventura. Então vejam que Marielle hoje é exemplo. Marielle, portanto, tece o fio, né, em direção ao futuro. Marielle, portanto, faz com que o Sankofa possa continuar significando muito para todos nós,
Porque, na verdade, é o pássaro que, olhando para trás, se dirige em direção ao futuro. E, portanto, as várias candidaturas de mulheres negras, as várias candidaturas de homens negros, que não têm medo de um país violento, que não têm medo de um país cuja violência política tem graus que são absolutamente indescritíveis, faz com que essas pessoas tomem coragem e enfrentem o perigo para que possam, assim como Marielle fez, lançar-se em direção a uma aventura e, como disse Brown, fazer com que as suas conquistas individuais sejam conquistas coletivas. E como muitos costumam dizer, Marielle virou semente. Então, irmãs e irmãos, quem são os seus heróis? Eu sei quem são os meus. Meu primeiro grande herói, meu pai, meu avô, que eu não tive a possibilidade de conhecer, mas sei que era um grande homem, que tocava bateria, que era um homem muito sério, que era um homem que criou uma família. Então, meu grande herói, meu herói mítico, né? Meu herói ancestral. Meu avô, que eu não pude conhecer, mas que eu carrego aqui dentro do peito. Meu avô paterno, meu avô materno, minha avó, minha mãe, minha grande heroína. Mas há outros também. Eu posso citar aqui Milton Santos, Guerreiro Ramos, Lélia Gonzalez. Posso citar Clóvis Moura. Posso citar também os heróis que me inspiraram, né, e que são heróis da ficção. Posso citar, por exemplo, o Pantera Negra. Posso citar também outros heróis e heroínas que são heróis lendários. Posso falar de Zumbi dos Palmares. Posso falar de outros que são de outros países. Posso falar de Martin Luther King, posso falar de Malcolm X. Posso falar de Juan Newton. Todos os meus heróis têm um pouco de mim. E eu tenho um pouco de cada um dos meus heróis e das minhas heroínas. Então vejam que na minha trajetória, no meu caminho, eu não apenas me inspiro naquilo que os meus heróis e heroínas fizeram de fantástico e extraordinário, mas me inspiro também naquilo que os meus heróis e heroínas fizeram e que demonstraram a sua profunda humanidade, portanto, todos os seus limites. Olhando para eles, eu aprendo, portanto, a ser mais tolerante comigo mesmo, a perdoar as minhas limitações, a ser mais acolhedor diante das minhas falhas. E, portanto, tendo essa relação comigo mesmo e com o mundo, eu posso, sem dúvida alguma, pensar em como é possível superar os meus próprios limites. E assim nós terminamos essa jornada. Por favor, vamos manter esse contato, vamos continuar conversando. Deixe seus comentários, compartilhe o vídeo, deixe o seu like e a gente se vê na próxima jornada. Muito obrigado.